Fala Marujos, sejam bem-vindos ao canal Mar Nosso Lar, sejam todos bem-vindos a mais um episódio aqui. Galerinha, nesse episódio eu vou mostrar para vocês a Barra de Boiçucanga e o início do verão 2022/2023 e queria chamar a atenção de uma questão específica que eu vou mostrar no fim desse vídeo. Galera, quando uma embarcação estiver sendo colocada numa carreta, naquele momento que ela precisa dar o motor para encaixar certinho, não passa atrás. Quando dá motor, causa um turbilhamento, não sei se eu posso chamar assim, e a sua embarcação pode ser deslocada junto com aquela água e pode ocasionar um acidente. No fim desse vídeo, vocês vão ver essa situação, mas o marinheiro estava atento, corrigiu a embarcação, tá? Então inscreva no nosso canal, já deixa aquele like aí e dá uma olhadinha nesse quase acidente que aconteceu no fim desse vídeo aqui. Fechou? Tamo junto, galera. Valeu! Não achando a tamanho gigante, não é? É, não, não é. E é um casco que você vê que não é tão atual, mas é um casco não, é um bonito, casco cara. antigo, mas importada, né? É crunch. É isso mesmo. É importada, né? Crunch.
Vocês viram lá, galerinha? Se o marinheiro não tá ligeiro, ele ia bater nessa embarcação aqui, vai vendo. Galera, é isso aí então. Espero que vocês tenham curtido esse tipo de conteúdo aí. Que cada um de vocês naveguem com juízo. E tamo junto. Se inscreva aí no canal, tem muita coisa pra vir aí, tá bom? É, meu celular acabou de quebrar e eu tô batalhando muito pra melhorar a qualidade das filmagens pra vocês, beleza? Se inscreve no canal, dá uma força aí pra gente, tá bom? Beijo no coração, fui!